Cerca de 30 mil reais é o valor que a vítima deve receber de indenização do Estado após ter sido confundido com o acusado de tentativa de homicídio por ter um nome idêntico com o autor do crime. A prisão foi registrada em maio de 2008. Na época, com 66 anos de idade, seu José foi preso na sua residência em um mandado de prisão expedido pela Polícia Civil. Ele foi conduzido para a delegacia e depois para a unidade prisional, onde permaneceu por 3 dias. Se sentindo humilhado e constrangido por essa situação, ele entrou com requerimento pedindo uma indenização do Estado. Eles me monitoraram aqui uns 3 meses. Como se fosse para trabalhar para eles, como motorista. Depois eles desanimaram, começaram, que sabia que eu carregava caminhão, trabalhava com carga estranha. Aí eles mudaram o destino, né? Aí tratamos para esperar aqui na esquina, para poder carregar o caminhão, fazer uma mudança e tal. Aí foi chegando, chegou 5 carros da civil. Aí minhas filhas estavam conversando comigo e disse: foi, esses carros são da polícia. Agora eu não tenho um compromisso com a polícia, não tenho nada, né? Aí falou: não, não tem nada a ver. Aí chegaram, falou: vocês aqui tem um caminhão para carregar, cadê o caminhão? Tá vindo aí. Aí falou: o senhor tem documento? Falei: tem. Então vamos buscar, estava na esquina de baixo aqui. Aí saí para cá para buscar, quando eles já me abordaram, chegaram com a mão nas minhas costas, fez eu dar aquele giro assim. Falou: o senhor mesmo está caçando. Me procurou o nome, né? Eu dei o nome. O senhor mesmo que nós estamos caçando. Falei: o que é que está acontecendo? Falou: o senhor fica calado que o senhor ganha mais tempo. Aí eu fiquei calado, nós viemos aqui, já aprenderam, bateram as algemas, né? E ficou por isso mesmo. Aí nós viemos aqui e fomos para a delegacia. Lá não tivemos desculpa, assim, porque o computador mostra que não era eu. Até a moça disse: falou, ele está certo, não é ele mesmo. Porque eu sou daqui de Goiás e o cara era do Ceará. E o nome dele é José Luiz da Silva Filho. O pai dele também é José Luiz da Silva, o mesmo meu. Mas a minha mãe é Brígida. E a dele eu não sei, parece que é Severina, se não me engano. E eu tenho meu CPF, meu endereço, tenho minha propriedade, tenho tudo, então... E com isso o senhor chegou a ser levado para a unidade prisional? É, pedi licença lá para pedir o advogado veio, eles não aceitaram. Me mandaram que eles tinham que comprometer, terminar o trabalho deles, né? Tudo bem, então, bora, né? Eu achava que eles não podiam me pôr algema porque eu não reagi hora nenhuma. E eu sou uma pessoa idônea já, e eu achava que aquela algema estava errada, né? Mas eles me puseram a algema e me levaram. Naquele momento ali, seu José, o que passava pela cabeça do senhor ali? Tudo de pior, porque eu não sabia o que estava acontecendo. Poderia ser, às vezes, uma coisa pior, né? E eu tenho problema de saúde, e daquele dia para cá foi só zangando. Perdi até o emprego, né? Eu estava no emprego, perdi o emprego. Sem falar o constrangimento, né, seu José? Demais da conta, muito constrangimento, minha família ficou tudo desesperada, meus filhos, e ficou tudo assim, sem saber o que estava acontecendo, né? E aí corremos, gastamos dinheiro, pegamos advogado para ir para Goiânia, que o processo era lá, né? Anápolis, não sei. E aí deu, foi só gastando, né? E nunca fui ressarcido esse capital. O juiz da 2ª Vara Cível, Dr. Tiago Castelhano, foi quem analisou o caso e condenou o Estado de Goiás a indenizar o senhor José Luiz por danos morais. E comprovou que ele realmente foi preso indevidamente por ter um nome idêntico ao do possível autor do crime. Isso, essa pessoa no mês de maio de 2008, ela foi presa por agentes do Estado, por policiais civis aqui da cidade de Jataí, e no momento ele disse que não era a pessoa que constava do mandado de prisão. Mesmo assim, ele foi levado para a carceragem, ele foi levado para o nosso presídio e levou-se 3 dias para que se constatasse que a pessoa presa não era a pessoa no qual o nome constava no mandado de prisão. E agora, o que o senhor acredita que possa ter levado a esse erro tão grave? Isso, naquela época, alguns anos atrás, não havia uma padronização no Brasil em relação ao cumprimento de mandado de prisão. Hoje em dia, quando o Poder Judiciário expede qualquer ordem de prisão, os agentes da polícia conferem não só o nome, mas principalmente o nome da mãe e a data de nascimento, justamente para evitar esse tipo de problema. Foi apontado pelo juiz ainda que está comprovado nos autos a prisão de seu José através do alvará de soltura que apresentava as referidas datas. Ele ainda ressaltou que o que contribuiu para a condenação do Estado foi a falta de uma simples conferência da filiação, que poderia ter evitado esse equívoco. O que contribuiu foi justamente a falta de um cuidado maior em se apurar se a pessoa que estava sendo presa realmente era que constava na ordem judicial.
Agora, doutor, esse caso, ele acontece com alguma certa frequência? Como é que funciona isso? Não, são casos absolutamente raros. É muito difícil ouvir num caso desse. Tanto que talvez nos últimos 20 anos na nossa cidade de Jataí tenha sido o único caso de prisão de uma pessoa por nome, coincidência de nome, digamos assim. Não deixa de ser um constrangimento para a pessoa, né? Sem dúvida. Por isso que no momento da indenização foi arbitrado o valor de R$30 mil. Contudo, o senhor José, hoje com 72 anos, disse que esse constrangimento marcou a sua vida e que, independente do valor, essa indenização não apaga o que ele passou. Não paga, né? Que isso aí, cada coisa é uma coisa, né? Não tem como pagar. Isso aí, todo tanto que der, é pouco. Ficou marcado para o senhor esse momento? Para o resto da vida, né? Coisa que nunca aconteceu comigo, com a minha família, nenhuma, nem de nós. Agora, fica todo mundo bem até hoje. A pessoa ainda pergunta quem é que você matou, quem é que você machucou. Eu nunca tive nada disso, né? Até hoje o senhor sente o reflexo disso, né? Nossa, eu queria que ele tirasse isso, mas não tem como, né? Como se tivesse morrido, né? Muito complicado.